Almost 200 participating boats, the Bonaire Regatta was again a success. From all around the world, people came to see the boat competition. Beside the boats, there were a lot more to enjoy. Bonaire celebraba su regata otra vez. Y se quedan, ¿o por qué te fue? Junto con los reporteros especiales, John. Y Lutfian, nos apetece para vos tus detalles de ese man más popular de Bonaire. Me atende con tiempo, Nanco, que saca a Bertabata mucha. Suelo a fie boto eagle pa e bai participa mi tame ta bai purba mi suerte ore ki tenelo sa si una eagle ta no e boto eagle pro me competencia te vamos nage a mene mene no sa una e boto di eagle ta no dank 42 anos passados, dois conheci o capitão de barco de Bonaire, a decidir de posta com a bota na Ron Klein Bonaire para ver quem estava também o capitão. Assim, a regata começou. E anos depois, o Clube de Lions Bonaire, mirando com popular a carreira que estava, a organizou um torneio internacional com 42 anos depois a crescer vira a Bonaire International Sailing Regatta Festival. E a carreira com a começar a regata aguardo ganhar com o boto de Sean Young Today. E capitão Moneriano na que a regata agora dedicar é a Yankee. E mês a participar várias viagens e ganha roupa e prêmio com o boto Eagle. Sean Young também estava tá velho e essa Heber de Bonaire lento dele. Já não por aí a Eagle, mas ela vai tomar conselhos e essa Heber de Bonaire lento dele. Quando eu prometo viagem, a minha vai com a regata, eu tenho 14 anos. Meu velho estava tá preparado sempre, mas a roupa para ir por navegar, tá limpia o boto, assim ele smooth, modo que passa mais duro, dor de água. Yeah. Para mim, Sean Young estava tá um velo, eu tenho uma sorte, tá um velo ideal. Com o boto Eagle, que estava tá, competindo com a regata, não estava tá subindo a mar, não estava tá slip bonito, não estava tá chamando coisa para pisca. A gente tem uma classe de boto que chama Optimist. Está chiquito, andou com muita honra, mas é de boa grandura, poderia entender, navegar e competir. E a amiga está aí na Bonaire. Senta forte, né? Minha será contra mim, opa. La gami vai com o bodinho em bota, tem bota grande, né? Tá um pouco mais peligroso também. Tá? Bota não já vendia aqui, ligue, bom pra mucha. A minha dobiça vai por ver, sai. O que por ver? Ai, sim, eu me quero por ver se. Eu vou começar mais de dia, me tenho mais ganas de participar. Me abim com me vai escaltar, me tava com o que me pôr custa. Porta outro ano, não tem justamente básica. Opinião que também Bonaire Bariana de regata. Pero lo tu regata, también, sin competencia arriba la man. Chon, te vai por para llegar más cerca posible de acción y a mí dame. Un total de 168 participantes a subir la man para competir en regata de Anki. A competência não tomou lugar em Bahia de Kralendijk, banda de Yacine e Casa de Regata. Apesar de a constante ao ser o nível promediano, estava a ter carreira de diferentes sortos de boto. Maneira Optimist, Laser, Splash, Sunfish, Piscador, Catamarã, Cuiate. Também estava a ter competência de microboats, windsurf e houve outra atividade que estava organizada em quadro de regata. John vai encontrar um pouco mais sobre dia diferente em Botona. Meu nome é John. Hi, Arthur. Aham, eu estou buscando para essa quarta e Boto Optimist. Optimist. Eu tenho um batcar, um pouco mais grande que um batcar. E sei ora muito na 9 anos até 12 anos na começar com um bote chiquito, isso é fácil para dominar e ora por tour campeão mundial a começar de um optimista.
Si può dominare un optimist, può dominare e iate in grande turco, sina botassia. Sa che non ti splash. Orfe, di stress, di 4 anni, quando una persona di un botto. Después, non ti vai over di un sunfish. Sa che ti un sunfish. Il botamere è un po' più grande, sa che ti plat. Con di plat, assin aqui? Sì, assin no. Well, but, non può vai in hand. Laser. Come me laser? Laser. Sagi, è echt un tiki mas grande con un splash. E è un tiki mas difficile. Después, culture diferente botan aquí a competir por 5 días largo, a llega ahora para ver quién gana. Boneiro estaba de tener representación más grande. El competidor boneriano va con mayoría de categoría en andi boto chiqui. De un buen surf, el joven Mitchell de Palm de Cossau estaba el único no boneriano que va con premio. Él es que de dos lugares en la clase de New Talents. De la carrera de yate, estaba el diferente boto de Corsao que va con casi tour premio, incluyendo el boto Chamba 2, que va con el título de ganador absoluto de Regata 2009. Aruba ha destacado en la competencia de microboats, vayendo con de dos lugares en clase A con B y el 3 primer lugar en clase C. Isla Riva no estaba sin representación. River Stage Mitras, el festival de regata lo tomó lugar toda la noche. Y no está bueno acá, con nosotros venimos a disfrutar de aquí. Tengo ambiente, tengo música, tengo cosas para comprar. Paso de ambiente, opiende. Tú gente que conoce regata de Bonaire, saco que tengo más que competencia arriba de la mano. Toda la noche, de encima de regata, el público está lleno en el Boulevard de Kralendijk para disfrutar de todo lo que el festival está ofreciendo. Arriba el programa de Jarasson, entera noche estaba dedicada a la juventud. Un día el grupo que presentaba estaba ATL Rappers, un grupo de jóvenes de Antriol. La misma norte línea con Antriol de Bayre, que tiene más mal, a más mal mirada a Bonaire. Hombre, entonces, ya, nos que mostraron todo, más que malo Antriol, más que malo, cierto, de no así. Pero todo tiene talento dentro de mí, no quiero que el talento nos pueda llegar. Nos tura pone de nos meses para bailar bien también. Conversar aqui com o Fou, aqui com o outro Fou, aqui me se direita, aqui não me se direita. Deus te ainda, tu com o canal do bondo, me espera. Tu com o bai bom, pau, não te dá, be. Riba e Youth Night, diferente grupo juvenil musical e de baile, a turma over stage para entretener tour presente. Ai, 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 ai. E passeira a Youth Night em grande forma, Área 51 Bolo Fúrico Show, para entretener público por uma hora larga. Parte desse danco também para competir, tem hopi ainda que visitar Bonaire em regata. Hopi de nanco também com Namboto e de mês é danco com o Ontabula. Pero de hopi ainda que visitar Bonaire para regata, nanco não sei Bonaire um tiki? Lutvian, a vai find out. Nós apontamos 3 jovens de diferentes países, 4 perguntas over de Bonaire, para o ar, quem te gana é Carco de Ouro. Amita Shampoo, happy birthday. Hi, my name is Gabriel and I'm from Canada. Nome ta kunai, mita di Aruba. Quanto colo bandeira di Bonaire tem? Quanto? Cinco. Five. Cinco. É a mecaia principal di Bonaire. Caia grande.
quali il paese anche non da guardo come in Bonaire. Carco, Iguana o Flamingo? Flamingo. Flamingo. Qual deporte di La Man Bonaire da più famoso per il mondo? Deporte di La Man. Sir? Windsurfing. Windsurf. Va bien nacional. Y nos espera que lo haya un bonito lugar para su diploma. Otro año, nos espera de por ahí presente para así otra entrega de Carco de Oro en el Snango conocer Bonaire más mejor. Looks great! With so many nations participating, I will make sure to be part of the regatta in Bonaire next year. That's all for today. Caribbean Kids News will be back next week at the same time. See you then!